com vocês. Hoje estou aqui com a Colormaq, é lca11. Ela está lavando uma carga aqui bem grande de edredons, tá? Tá no nível alto, programa normal, tava no encardido, mas já desceu. Vamos lá. Ela tá lavando duas cobertas uma essa aqui roxa de solteiro e essa aqui do meio é de casal, mais uma toalha banhão e duas fronhas. Muito obrigado, galera. Chegamos aos 300 inscritos. Vou colocar aqui mais de perto pra vocês verem como é que ela puxa. Mas já eu levanto a câmera. A toalha tá aqui no canto, essa vermelha. Ó, uma fronha laranjada ou amarela. Tá sem turbo, vamos ver com turbo. Vamos lá, aproximar pra vocês verem como é que ela puxa, já não puxa nada, sem turbo. Prefiro sem turbo. Bom, ela ficou de molho agora e daqui a pouco eu volto com vocês. Voltei. Deixa eu desligar aqui um pouco o flash. Aí. Tem uma fronha aí, ó, branca.
Ó, ela ficou de molho. Eu vou colocar ela aqui. Ah, ela já pulou. Deixa eu colocar ela pra adiantar logo, porque essa carga também não tá tão muito suja. Tá só poeira. Poeira e suor. Seria bom se a Colormaq de 11 teria o programa edredom. O ruim do programa edredom é que ele não deixa selecionar turbo. Ó, já tá terminando de puxar essa coberta pra ali pra baixo. Bom, esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. E é isso foi. Espero que grave vídeo sábado, se der. Mas essa semana ainda tem vídeo normal. É isso aí. Fui. Ah, esqueci. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal e fui.